Elimine a sua barriga de uma vez por todas com o emagrecedor Fast Slimmer. Peça sua amostra grátis através do link na descrição. Corra que é por tempo limitado. Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal comentando A Fazenda 12. Se você é novo por aqui, se inscreva nesse canal maravilhoso. Meu nome é Adalto, todos os dias tem vídeos aqui no canal sobre A Fazenda, todo dia. Toda terça-feira, hoje é terça-feira, eu trago aqui no canal a enquete do UOL dos favoritos, pra gente saber quem são os favoritos, se a final fosse hoje, com todas as pessoas que estão lá dentro, quem venceria? Então, com a eliminação da Mirella na última semana, a gente agora tá com o top 10, os 10 peões finalistas. E vamos ver aqui, segundo a enquete do UOL, que passou de 26 mil votos na hora que eu peguei esses prints, dizem o seguinte, dá uma olhadinha. Em décimo lugar, Lid Lisboa, com 2,02%, ou seja, a que está no pior cenário aí, certo? Lid em décimo com 2,02%. Em nono lugar, Mariano, com 2,62%. Oitavo lugar, Lipe, 2,74%. Sétimo, Stephanie, com 2,79%. Olha isso, gente, muita gente aí na casa dos 2%, hein? Sexto lugar, Jaqueline, com 7,03%. Aí já deu uma melhorada no percentual, né? Jaqueline, então, em sexto. Em quinto, Matheus Carriere. Olha, Matheus, 7,50%, hein? O vovozinho ali, né, que fala que é velho, que não sabe o que é internet, o que é hashtag. Tá aí, ó, em quinto, em quinto lugar. Quarto lugar, Raíssa, com 9,5%. E agora o top 3. Em terceiro, Thaís, com 13,33%. Em segundo, Jojo Todinha, Jojo Little Todd, com 23,39%. E em primeiríssimo lugar, Biel, com 29,08%. Vale lembrar que esse é o resultado parcial da enquete do UOL neste momento, beleza? Tudo pode mudar. Outra coisa também, vale lembrar que essa enquete do UOL, ela não tem tanto voto assim, porque a galera não fica ali votando nesse tipo de enquete. A galera vota mais, né? O número de votos é maior quando tem uma roça formada, né? Essa enquete dos favoritos, pelo menos agora que ainda tem 10 pessoas lá na casa, não são enquetes muito, como posso dizer, muito movimentadas. E pode ser que não estejam apontando para um lado correto, beleza? Pode ser que esteja apenas um fandom muito engajado que foi lá e votou e, no caso, colocou o Biel em primeiro lugar. Pode ser que tenha sido isso também. Embora eu também acho que o Biel esteja com bastante força aí nas redes sociais. Aqui no canal eu sempre tenho visto muitas pessoas que torcem por ele. O que você acha? Tá certo? O top 3, Biel, Jojo e Thaís... Tá errado? O que você acha? Diga embaixo nos comentários, beleza? Todo dia tem vídeo aqui no canal sobre A Fazenda. Beijos, tchau! Elimine a sua barriga de uma vez por todas com o emagrecedor Fast Slimmer. Peça sua amostra grátis através do link na descrição. Corra que é por tempo limitado.